feelings, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on no Uzi and show up, man, them the shot tops. When my homies pull up on your block, they make that tango grata ta. Gravando mais um, meu primeiro especial, galera. Iri Nelson aqui na área. Nós tá como? Primeiro, sem inscritos, nós tá como? Tá como? Me fala. Pega a visão, pai. Pega. Vocês gostam desse vídeo, porque vai ter mais. Vai ter parte 2. Então, se inscreve, dá o like aí agora. E obrigado. Sem inscritos, vocês são os melhores.